Olá, tudo bem pessoal? No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês a colocação de um portão pequeno e de um portão grande. E vou deixar na descrição desse vídeo o link de como foram feitos esses dois portões. Se assim você gostar, deixe seu like, se inscreva no canal e acompanhe os próximos vídeos. Agora eu vou fazer a colocação desse portão pequeno e depois do portão grande. Aqui está as dobradiças, né? Eu sempre faço quatro furos, um abaixo da dobradiça. Eu uso sempre uma broca 5,5. Depois uma broca 10. Aí a parte do batente também, já pode deixar furado, né, com a broca 5,5. Eu sempre uso a parte do batente para colocar ela no plumo, né. Aí eu risco certinho onde é que vai dar o plumo dela. Aí tá fechando certinho. Então, aqui para colocar o guia, geralmente a gente acaba usando esse tipo de guia aqui assim, né? Ele tem o canal ali para correr dentro do BX-106. O total dele aqui, ó, ele então bate na coluna dos lances de cerca lá, né? Então, eu vou substituir por essa cantoneira aqui e colocar esse tipo de guia aqui, o tijolinho, né? Para ele estar fazendo a guia. Aí ele ficaria assim daí, né? É bem simples, né? Então, primeiro agora eu vou alinhar a altura aqui conforme a necessidade dele, né? Vamos dizer, eu vou passar, correr o portão para frente até o final para ver se ele vai dar variação de altura, e no risco mais alto eu vou acabar fixando
essa cantoneira, né, que seria o guia daí, né? Agora eu vou cortar aqui a distância da cantoneira que dá para ficar, mas contudo não dá para tirar muita coisa, porque observando que lá atrás o portão tá já encostando no muro, então uma folguinha eu vou ter que deixar ainda lá para que não venha a, no fim, tá riscando o portão, né? Daí aqui eu só vou tirar talvez 0,5 centímetro. E daí o portão daí vai ficar assim. Aí ele dá uma folguinha lá atrás para que ele venha a trabalhar sem estar batendo no muro daí, né? Aí eu já risquei certinho onde é que vai a furação, sabe? O negócio aqui não dá 3 milímetros. Agora eu já peguei uma broca 5. Agora nós vamos fazer a parte do batente do portão. Um pouco fora. Aí, provavelmente eu vou estar cortando e encaixando a parte de baixo dentro da coluna daí, né? Aí também não esquecendo um parafuso. Esse parafuso serve de batente quando o portão abre. Aí ali ele encosta, aí o portão não passa reto daí, né? Agora eu também vou instalar esse motorzinho que ali já estava no portão antigo, né? Só foi trocado placa, feito alguns reparos nele, né? E agora eu só vou colocar o motorzinho, daí finaliza essa obra. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixe seu joinha. E um grande abraço. Até mais. Essa placa agora tem a rampa, ela faz a pausa no final. E também na parte do fechamento daí.